Eu vim em paz. Procuro entretenimento nesse planeta. Sua vaca, caralho! Fica quieto que ninguém tá falando contigo, beleza? Filho, que ninguém tá falando contigo! Ah, vai tomar no cu, rapá! Finalmente, vida inteligente. Capeta do céu, porra! Ai, é foda. Omba, omba. Omba, omba. Beija minha pomba, vai tomar no seu cu.